A presidenta Dilma Rousseff viajou na manhã de hoje para Nova York, onde participa da cerimônia de assinatura do Acordo de Paris sobre as mudanças do clima. Antes de embarcar no helicóptero para a base aérea, manifestantes estiveram em frente ao Palácio da Alvorada, com faixas em favor da presidenta, e gritaram palavras de ordem em apoio à Dilma. Pelas redes sociais, Dilma Rousseff agradeceu o apoio que vem recebendo. Eu fico muito feliz e com muita energia quando eu sei que vocês estão por aí brigando, que vocês estão por aí lutando, que vocês estão por aí defendendo a democracia. Um grande abraço e recebam todo o meu carinho.